vocês. Acho que durante a noite a gente não pode... Ó, é Brahma? É patrocínio? Tá chegando alguma coisa diferente. Tá Brahma, tá... Fernando, o que que tá acontecendo? É, Fernando. Oi, oi, Daniel. Cara, não fecha. A Bruna dele não fecha. É um flash. Mostra, a Bruna dele não fecha. Alguma coisa acontece nesse salão. É um monte de homem de Brahma com plástico na mão. Dani, você vai dar essa camisa pra mim, Daniel. É uma bexiga. Roubaram o Ribeirão dele.